curso para vocês. Mais uma vez, obrigado pro chefe. Um excelente curso para vocês e muito sucesso. Nós estamos lá esperando vocês o tempo todo. Um grande abraço para vocês e bom final de curso. Fala, pessoal. Eu sou o Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo de estudo no mini índice e no mini dólar para o nosso EAD Sheik Trades. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal. Já vai pegando o seu material gratuito aqui na descrição dos vídeos. Tá? Tem umas playlists ali para te ajudar a não ficar assistindo vídeo, qualquer vídeo aí. Você assiste diretamente os vídeos que você... Se você é do zero, tem os vídeos aí de home broker, de plataformas. Tem os vídeos conceituais aí, uns vídeos de entendimento de mercado, contexto e tudo mais. Vai ajudar você a acelerar o seu processo. Eu vou revisar uns vídeos aí para vocês, deixar legal aí uns vídeos aí para vocês irem estudando. E também vou para os membros aí, estou liberando aí toda semana um pouquinho ali do mercado para a galera dar uma olhada, conhecer o EAD também, né? E também para, quando o mercado está muito difícil, aí vocês fazerem um dinheirinho também, aprender aí a acreditar um pouco mais nas operações e se proteger legal. Galera de membros também, eu vou fazer um conteúdo para vocês bem legal ali também. A gente vai fazer umas livezinhas, umas reuniões ali exclusivas para vocês. Logo após o treinamento presencial aí de Campo Grande. Treinamento presencial estourado, hein, pessoal? Semana que vem aí, treinamento presencial top de linha. Encontro aí dos nossos traders também. Bastante gente aí que já vive de mercado consistente, vai estar ali para você trocar ideia, um ambiente bem legal. Vou filmar para vocês, vou fazer uma, mostrar aí como que é aí o nossos presenciais, nossos encontros aí, tá? Para vocês que não conhecem aí, entender como é que a gente consegue desenvolver tanta gente aí no trade, tanta gente boa, né? Porque esse é o objetivo, fazer traders sejam bons, são bons em todos os sentidos e permaneçam assim, numa linha de raciocínio parecida, tá? Para a gente conseguir o que todo mundo quer, né? Que é a gente ser valorizado no mercado, sempre é isso aí, tá? Sempre foi isso aí. A gente quer ser valorizado, o trader precisa ser valorizado no mercado e acabar um pouco esse negócio dos traders... Entram de qualquer jeito, fazendo qualquer coisa e ficam perdendo dinheiro aí não dá muito certo, né, pessoal? Isso aí é querer se enganar, né? Então, quem quer se enganar, fica aí perdendo tempo. Só saiba de uma coisa, tempo é dinheiro e é dinheiro mesmo. Quanto mais tempo você perde, mais você vai ficar longe do dinheiro e fica consumindo muita porcaria aí. E aí o negócio demora e tirar todas essas porcarias da cabeça de vocês aí que dá trabalho, tá, pessoal? Todo mundo que vem fazer treinamento com a gente tá com muita porcaria e, sinceramente, isso aí não dá dinheiro. O negócio nosso é cabeça limpa, livre, você faz dinheiro, você toma melhores decisões, tá bom? Então, aqui, o que a gente teve aqui, ó? Mercado na sexta-feira, né? Ficou lateral, já abriu o índice aqui para cima, já começou dando uma comprinha, a gente bateu os alvos. E daí ele corrigiu, né? Fez a correção, primeira correção, tá? Novamente, comprinhas, e ele não conseguiu sair dessa consolidação, né? Então a gente aproveitou bem assim, essa compra, essa venda, tá? Aproveitou legal isso aí. Fica de fora, às vezes, no mercado meio lateral, para iniciante. A gente tem operações específicas desses pontos aqui, tá? A gente tem operações específicas, tem... Para quem já é treinado, isso aqui consegue tirar de letra. Mas para quem não é, fica difícil da pessoa operar. Então, tem todos esses detalhes aí. Ah, mas não vou entrar nesse detalhe, não. A gente está num topo histórico aqui. Né? A gente está num topo histórico. E o que a gente vai ter aqui para a gente operacionalizar? Aqui é o seguinte, pessoal. A gente pode ter um preço aqui, trabalhando nessa região aqui. Trabalhando nessa região aqui, tá? Voltando aqui nesse ponto, segurando um pouco aqui, podendo voltar até mais
acima aqui, podendo fazer isso aqui. Se o preço romper esse fundo, a gente pode até voltar nesse fundo aqui e continuar a queda, tá? A gente vai só verificar se ele vai trabalhar nessa consolidação ou também se ele vai fazer expansão aqui, ó. Ele pode abrir aqui, ó, testar até esse ponto aqui, tá? Testar até esse ponto aqui, deixa eu até frisar aqui, ó. Testar até esse ponto aqui, ó. Uma cor. Testa até mais ou menos esse ponto aqui e volta a dar uma alta aqui, ó. E volta a dar uma alta aqui, né? Pode fazer isso. Ele pode abrir gapado aqui também, né? Testar e trabalhar nessa região aqui, né? Pode fazer isso também. Então a gente vai estar atento a isso aí, ó. Se ele abre expansão ou se ele já vai buscar uma quedinha aqui, tá? Se ele vai buscar uma quedinha aqui, a gente vai ficar atento a isso aí, tá? Se ele consolida, começa a tentar uma confirmação de venda. Tá? Então o mercado está no momento que ele está indeciso, ele está no momento de consolidação, ok? Vamos dar uma olhada no dólar. Dólar no índice, devido a essa consolidação, né? Miolo de consolidação mesmo, tá? O mercado é indeciso, então às vezes vocês não entendem isso. Iniciante às vezes quer saber o lado que ele vai, mas numa consolidação ele não tem lado, né? Principalmente um tá no topo, o outro tá no meio de uma consolidação, então eles estão num ponto de indecisão ainda. Então não adianta você querer ficar muito preocupado com o lado aqui agora, você tem que extrair o melhor nos pontos que ele mostrar pra gente alguma coisa. Não adianta aquele lado e tem que gerenciar aí a sua operação, né? Então, no dólar aqui, o que a gente teve na sexta-feira que ele abriu nesse ponto aqui, tá? Ele abriu, testou, né? Eu falei pro pessoal, dá para abrir fazendo a compra, o pullback, para vir buscar esse ponto. Tá? Ele deu o nosso trade top aqui. E a partir desse ponto aqui, eu soltei uma venda pro pessoal, né? Demorou um pouco, né, para vir. O pessoal fica meio agoniado aqui, né? Mas a gente vende aqui com o stopzinho aqui. Por quê? Porque aqui apontou o stop com uma correçãozinha, né? E deixa o preço rolar. Quem aceita, às vezes, uma perdazinha, consegue absorver o ganho todo aqui, né? Então, aí a gente pegou, fez essa venda, tá? Parcial nesse ponto aqui. Parcial nesse ponto, a hora que ele testou aqui. Tá? Ele voltou e aqui teve nova entrada, tá? E aqui teve uma nova entrada. Tá, quem quiser entrar aqui, ó, uma nova entrada aqui, para a gente pegar todo o movimento até aqui, ó, cravou nosso alvo aqui. Aí depois ele lateralizou e a gente esperava buscar depois esse ponto, ele só foi meio metade do alvo, protegeu no zero aqui e acabou. Entende? Para quem estava na sexta-feira no final do dia, né, o mercado podia estragar seu dia aqui, né? Então, quem estava vendido, né, quem estava vendido, stop era no 64, se não me engano. Quem estava vendido, a gente saía no 64, quem estava vendido total aqui, né? Ou aqui, né? Ou a hora que a gente vendeu aqui, ou aqui. O stop era no 64 aqui, ó, já ia fazer um trade legal, tá? E depois aqui, por que stop de 64? Porque ele poderia fazer isso aqui, ó, essa confirmação, e voltar nesse pullback aqui no... Nesse pullback no ponto ali, tá? Então, foi o que ele fez. Só que daí aí vai dar paciência, não vai ficar o dia inteiro esperando ele fazer isso aí. Mas quem teve paciência, quem se protegeu, conseguiu pegar tudo o movimento aqui. Tá? Pelo menos um pedaço aqui, até se eu não me engano era os 71, deu legal. Tá? E o que a gente tem para amanhã? Aqui é a seguinte situação, pessoal. O preço ele pode segurar aqui nessa região e a gente vem buscar ele aqui. Tá? Busca trabalhar com ele aqui. Algo nesse sentido, e seguindo uma tendência, né? E rompendo esse fundo, a gente continua com ele, né? Confirmação, ou ele trabalha até aqui, nesse fundo, ou até esse fundo, tá? E desses pontos aqui, a gente trabalha com ele e volta a buscar uma altazinha aqui, ó. Uma altazinha até essa região aqui. Então ele pode ficar consolidado aqui. Caso ele venha romper este ponto, caso ele venha romper este ponto ou este ponto aqui, aí sim ele vai buscar uma tendênciazinha, possível tendência. Só tem uma questão aqui. Se ele rompe esses pontos, ele pode romper esse ponto e voltar no meio ainda, tá? Para querer buscar a tendência. Então, às vezes no movimento curto do intraday,
você se confunde, tá? Você se confunde, ele rompe, volta, tal. Às vezes ele só faz esse movimento no dia, às vezes ele só faz esse movimento assim no dia. Só faz esse movimento no dia e você se confunde, tá? Ele vai e volta no mesmo ponto e você se confunde por quê? Porque ele está dentro da consolidação. Ok, pessoal? Então é isso aí, vamos ficar atento a esses pontos aqui, principalmente esse ponto aqui, tá? Esse é um ponto extrema. Fica totalmente na dúvida aqui, esse ponto aqui, por quê? Porque ele precisa de confirmação, né? Precisa de confirmação. E se ele não confirmar, ele vem buscar o fundo aqui. Tá? Então, atento a esses pontos, tá? Atento a esses pontos e vamos com ele, tá? Muito cuidado, iniciante, muita atenção aí na hora de operar. E bons trades para todo mundo, uma excelente semana para todo mundo. Valeu, um abraço. Tamo junto e até a próxima, pessoal. Valeu.